Amigos, vamos aproveitar essa corrida online aqui no Forza Motorsport para trocar uma ideia sobre o update 8 que vai estar disponível hoje para a gente baixar a partir das 2 horas da tarde. Os eventos de modo campanha e de modo online a gente só vai poder aproveitar a partir de quarta-feira. Para quem viu o vídeo sobre o update 7, não é novidade para ninguém que nesse update a gente não vai ter nova pista, que é um ponto negativo por Forza Motorsport, que tá devendo muitas pistas aí, principalmente se a gente for comparar com o Forza Motorsport 7. Esse aqui tá muito para trás. Mas pelo menos essa atualização de hoje ela vai trazer correções pro jogo e melhorias na experiência do jogo também. E eu vou querer fazer alguns testes depois para ver se principalmente problemas de FPS foram melhorados e de otimização também. Tem muitos jogadores aí que abre o jogo, entra no modo online e simplesmente o jogo fecha. E pra mim acontece muito um problema que eu tô no modo online e de repente o FPS cai pra 30 FPS do nada. E eu sou obrigado a dar Alt F4. E esse problema tá desde o início do jogo, desde o lançamento. Foi introduzido no jogo melhorias no editor de pintura, então pra quem gosta de fazer design vai ter atualização pra melhorar mais ainda o editor de pintura. E até pra quem quer importar pinturas do Forza Horizon também, você não vai ter consequências negativas depois desse update. No modo free play e no modo multijogador privado, a gente vai poder colocar uma opção de escala de desgaste de pneu. Para quem não sabe, no modo campanha e no modo multijogador privado do Forza Motorsport, você pode utilizar o pneu macio e fazer um monte de voltas que o pneu não desgasta. Agora a gente vai ter a opção de controlar o nível de desgastes. Isso vai ser muito bom, principalmente para quando a gente fazer alguns eventos e forçar os jogadores a entrar no box para trocar o pneu. A gente vai ter a atualização no modo de classificação de segurança do multijogador. Basicamente vai aumentar o número de corridas, assim vai tornar as colisões na pista mais impactante na sua classificação. Na minha opinião, se esse update não trazer uma atualização nas regras de pista, onde o pessoal que bate não toma punição e quem toma porrada que toma punição, esse modo de classificação aqui não vai adiantar muita coisa não, porque tem muitos jogadores que simplesmente toma porrada e é jogado para fora da pista e ainda toma punição. Eu acredito que eles deveriam primeiro resolver o problema das punições. Pelo menos nesse update os desenvolvedores disseram que melhoraram o algoritmo para quando você for pesquisar corridas no multijogador e se você tiver no ranking S, você vai jogar com jogadores que estão nesse mesmo nível, que era uma coisa que tinha no Forza Motorsport 7, funcionava muito bem, só que ficava escondido o modo ranqueado de lá. E se caso você é como eu, que gosta de chamar a galera pro grupo, para as corridas online, se tiver muitos jogadores com vários níveis diferentes, a gente vai entrar no modo online, onde tem um nível mais baixo. Então se você tá no ranking S, chama o seu amigo e ele tá no ranking D, você vai entrar no modo online no rank D. É por isso que muitas vezes jogadores mais experientes no nosso grupo passam um pouquinho de raiva, porque tem muitos jogadores novos que querem correr com a gente. E se você quiser correr com a gente, é só aparecer nas nossas lives a partir das 8 da noite. E para quem gosta de correr na categoria GT, a gente tem novidades. A KTM X-Bowl GT2 2020, ela foi removida da categoria GT, e a Lamborghini Essenza também, ela foi removida da categoria GT. E o Porsche Motorsport 935 2019, ele vai ser adicionado na categoria GT. Os desenvolvedores disseram que eles estão trabalhando para atualizar os carros da categoria Forza GT, que na minha opinião tá uma bagunça, principalmente porque tem carros dos campeonatos australianos e tem até carro que não tem nem farol. Para mim a categoria GT do Forza Motorsport atual é a pior de todos os Forzas que foram lançados. Vamos ter também a atualização aí para a inteligência artificial do Forza Motorsport para quem gosta de fazer o modo campanha. Também foi corrigido problemas de uso de memória de vídeo do PC, e o restante das atualizações de correções o Forza ainda não compartilhou no Twitter oficial. O Forza também revela uma parceria com a Mobil, e em comemoração aos 50 anos da Mobil, o Forza vai trazer alguns eventos de modo rivais. Para quem gosta de fazer o modo campanha, nesse update a gente vai ter aí a temática dos brinquedos de pista. Esse evento do modo campanha vai até o dia 27 de junho, tá, de 2024. E o prêmio desse evento vai ser o Porsche 2019 hashtag 70 Motorsport 935, que você vai poder colocar na categoria GT. E na loja do Forza vai aparecer a partir do dia 15 o Gineta G40 junho 2019, no dia 22 de maio Porsche Cayman GTS 2015, dia 29 o Caterham
R500, que é um carro reciclado, e no dia 5 de junho, o RP1 Elemental 2019, que é um carro de DLC do Forza Horizon 5. E para quem não sabe, quem tem um passe de carro do Forza Motorsport, a gente já pegou todos os carros do passe de carros, tá? E os próximos carros que aparecer pra gente de DLC, que não é nesse caso aqui, a gente vai ter que pagar. Nesse update não tem nenhum carro que a gente vai ter que pagar. Todos os carros desses eventos são gratuitos. E também no modo campanha, na categoria de Tour de classe aberta, onde você tem corridas classe C, classe D, classe B, classe A. Completando todos esses eventos, você vai poder pegar uma BMW série 1M Coupé 2011. Isso se você tiver paciência para fazer esses eventos. Mas pelo menos a gente pode comprar as peças dos carros com dinheiro agora, não precisa upar, e fica mais rápido para você pegar esses carros aí que estão nesses eventos do modo campanha. A BMW série 1M e o Porsche 935 2019. No multijogador em destaque, a partir de quarta-feira agora, a gente vai ter corrida só com o Lotus Eleven 3. No dia 22 de maio, a gente vai ter corrida só com o Porsche GT1 apelão. No dia 29 de maio, a gente vai ter corrida só com o Mazda Miata. E no dia 5 de junho a gente vai ter corrida só com o Brabham. E para quem gosta da série aberta de multijogador, a gente vai ter aquele mesmo revezamento que a gente tem sempre, não vai ter nenhum tipo de restrição. Eu sinceramente não gosto, né? Eu prefiro quando tem todas as classes ali disponível para você jogar quando você quiser. Por exemplo, se você é fã aí da classe S, você vai ter que esperar o final desse update para você correr na classe S, porque a partir de quarta-feira agora começa a classe RP, depois classe B e D, aí passa mais uma semana, classe A e X, aí no final classe S e C. Eu sinceramente não curti muito essa série aberta não. E na categoria Spotlight, onde todo mundo corre com o mesmo carro, mas tem que colocar configuração de tunagem, quarta-feira agora a gente começa com o Ginetta, o G40 Júnior. Passa uma semana o Porsche novo, depois o Caterham que chegou também. Aí no final desse update, o RP1 Elemental. Lembrando que esses carros aí vão estar de graça pra gente a partir de quarta-feira. Agora comenta aí o que você achou desse update. Eu sinceramente esperava mais carros da categoria GT. Infelizmente a gente não tem nenhuma nova pista nesse update, né? Eu espero que o próximo update não demore para trazer uma nova pista para a gente e mais carros da categoria GT, que tá muito boa a categoria. Pelo menos eles melhoraram a questão da classificação aí, mas a gente não teve atualização aí sobre a questão das punições, então a gente vai sofrer um pouco. Mas se você tem um nível alto aí de ranking, pelo menos você vai conseguir correr com os jogadores que têm o mesmo nível que o seu. Então é isso, mano. Deixa o like, manda um salve nos comentários. Se você é novo no canal, aproveite e se inscreva. Tem uma lista de dicas do Forza Motorsport aí na descrição para você, beleza? Até o próximo vídeo.